O que é que fazes quando tens sede? E quando tens frio? Em programação, também existem situações que desencadeiam ações. Chamam-se eventos. Por exemplo, quando carregas no botão direito do rato, aparece no ecrã uma janela de opções. Ou quando carregas no botão Run, o código que programaste ganha vida. Em programação, consegues fazer com que o teu programa responda a um gesto ou movimento correndo o código associado a essa ação. Os eventos são extremamente úteis para interagir com o teu programa. É por isso que, quando carregas na tecla da seta esquerda, a personagem mexe-se para a esquerda, ou para a direita, ou para a direção que quiseres. Tu é que decides com o teu programa. As possibilidades são infinitas.